Ei, tá pensando na vida, tá? Tá pensando na vida? Diz é não, mamãe, só tô com soninho. É. Eu tô com soninho. Eu durmo sozinha, eu. Eu não quero que minha mãe bote eu pra mimir, não. Eu deitar aqui no meu cantinho e durmo sozinha. Só às vezes eu choro pra mamãe ficar aqui mais eu. Eu durmo só, aos olhos de sono, aos olhos de sono. É, mãe, mãe, deixa eu dormir um cochilinho antes de eu ir pra minha fisioterapia. Deixa eu dormir, só um pouquinho, só um pouquinho. Só um pouquinho, que neném vai mimir. É, mãe, é só um cochilinho, assim, bem pouquinho, a mimir vai. Ah, tirar um cochilinho, vá. Mamãe, deixa. Eu durmo sozinha, pessoal. Eu durmo sozinha, eu. Sozinha. Mamãe precisa botar eu pra dormir, não. Tem no meu cochilinho sozinha. Eu já sou grandinha, já. Já sou mocinha. Né? A mim, vá. Vá. A mim, vá. Vá.